Snoop Dogg. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up till you say my name like a jersey, jersey. Shutting down the game, be my head coach so you can and never take me out till you can taste the wind. Do it again and again till you say my name. And by the way, I'm so black, black. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Programa multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, é a primeira TV do Cariri e eu falo diretamente da Lodari, Lodari aqui em Juazeiro do Norte, que hoje está com seus modelos, com essas grandes peças já em quase todo o Nordeste do Brasil, e a Lodari lançando uma nova coleção que você precisa aproveitar. Todo mundo já se preparando para o final do ano, estamos em outubro, começam as festas, vem também as formaturas, as viagens, então é bom você passar aqui na Lodari e renovar já o teu guarda-roupa, já fazer a sua bagagem para as festas de final de ano. Fique ligadinho, a Lodari fica aqui a Rua Santa Luzia, número 603, centro da cidade. Telefone de contato 3511-2558. Um grande abraço para a Karine, que está aí à frente da Lodari, e as consultoras delas também maravilhosas, que estão sempre aqui na loja te esperando. E é com grande alegria que a gente vai falar com a Emanuela Lobo, ela que é gerente. Emanuela, uma satisfação tê-la no multimídia. Tudo bom, meu bem? Tudo bem. E a Lodari sempre arrasando, né, Emanuela? Com certeza. A Lodari sempre inovando, né, trazendo tudo de mais atual. É, no mundo da moda, para melhor vestir as clientes aqui nessa região. Maravilha, e deixando as mulheres belíssimas, não é? Exatamente. Essa última coleção, as fotografias foram feitas lá em Fortaleza, arrasaram, né? Exatamente. É, a gente está lançando a nova coleção Primavera-Verão, né, 2014, e essa coleção é um pouquinho diferente, né? Ela tanto procurou trazer essa tendência mesmo de verão, com muita elegância, né? Tanto que o título do catálogo é Lodari Resort. E assim, tá muito lindo, né? A gente já pensando aí nas peças de final de ano e tudo, para vestir o pessoal com muita elegância mesmo. Só um preview, aposto, Emanuela, porque aqui toda semana tem novidade, né? Toda semana, toda terça-feira, a partir das 10 horas da manhã, né? Sai novidade, a gente sempre tá trazendo novas peças. Muito bom. Muito bom. E o que eu vejo, assim, a Lodari diversifica bastante, né? Em termos de modelo, tecidos, texturas também. Exatamente. Vários tecidos, várias estampas, né? A gente trabalha com malha também, que já é um tecido mais leve aqui para a região. E as clientes gostam muito. Quem quiser ser revendedora, representante da Lodari, o que deve fazer? Vem até aqui na loja, né? Tem um pré-cadastro. Traz os dados comerciais, pessoais, e a gente já resolve. Já faz a primeira compra. Muito bom, muito legal. Então a gente quer agradecer a Emanuela. Mas Emanuela, tem novidade pro pessoal que tá em casa, não é? Você separou uns modelos aí belíssimos, não é? Separamos alguns looks, né, para as clientes já verem essas novidades. As novidades. A gente sempre procura não só vender, mas ter também toda uma parte de consultoria e tudo, trazer para as clientes os acessórios que ficam melhores com determinadas peças. Damos dicas. Inclusive muito tem bom. Até uma vendedora aqui na loja que maquiou muito bem. É maquiadora? Acaba dando dicas de maquiagem também. Que bom. Então, é um conjunto, né? É um conjunto, sem dúvida. E a Lodari já há anos fazendo sucesso aqui na nossa região. Mais uma vez, parabenizar a Karine, que não para, não é? É verdade. Karine sempre, né, estudando aí, tentando trazer toda novidade do mundo todo, né? Isso é muito bom, porque as clientes merecem. Obrigado, meu bem. Vamos ao desfile. Vamos. Obrigada. Valeu, fique ligadinho. Programa multimídia diretamente da Lodari. Lodari, que fica aqui na Rua Santa Luzia, número 603, centro. Telefone de contato 3511-2558. E agora para vocês, alguns looks, alguns modelos diretamente da Lodari. Venha para cá. But when I slip, I turn girls into slip and slide. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I
just wanna make you sweat. I'm gonna make you sweat, sweat. I just wanna make you sweat. I'm gonna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Estamos de volta com o programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, primeira TV do Cariri. E você já estava se perguntando, e hoje que hora será o desfile da Lodari? Pois bem, chegou a hora. Semana passada você já acompanhou, já viu alguns novos looks e hoje vai ver outros looks maravilhosos que a Lodari prepara para mulheres de bom gosto. Mulheres, independente da idade, tem para as adolescentes, tem também para aquelas mulheres de negócio, tem para mulheres de mais idade, para aquelas que gostam da noite. E a Lodari com uma super coleção, uma nova coleção resort, não é? Para você, chiquérrima Lodari. Lodari que fica aqui na rua Santa Luzia, 603, centro de Juazeiro do Norte, telefone 3511-2558. E agora a gente vai conversar com quem pensou na Lodari, com quem esquematizou tudo, quem criou essa nova concepção. Karine, uma satisfação tê-la no Multimídia. Tudo bom, meu bem? Tudo jóia, Marcelo. E a Lodari sempre com mais sucesso, não é, Karine? Já em quase todo o Nordeste. Isso, e a gente tentando inovar cada vez, melhorar, né? Essa é a nossa intenção. E essa nova coleção, o catálogo foi feito até em Fortaleza, chiquérrimo, não é? Com muito detalhe, muito carinho, né, Karine? Isso, com muito carinho, procurando cada vez melhorar para o nosso cliente, para se sentir bem, né? Essa é a nossa intenção. E roupa para todas as horas, Karine? Todas as horas e todas as idades. Todas as idades. Por exemplo, as meninas vão trabalhar, podem usar Lodari. Isso, pra balada, todas as horas. Estudar. Muito bom. E assim, lembrando que se as clientes que estão aí nos escutando e quiserem também revender a Lodari, há possibilidade, né, Karine? Isso, é só dar uma passadinha na loja, fazer o cadastro e... dá certo. E hoje é segunda-feira, mas toda terça-feira chega novidade, porque aqui tem novidade toda semana. Como é? Vocês não param, é pesquisa em cima de pesquisa. Isso, procurando sempre, como a gente falou no começo, inovar, trazer o melhor para nosso cliente. Maravilha, então vamos a um desfile, você preparou uns looks bem legais? Isso, vamos a conferir. Valeu, obrigado, Karine, sucesso, meu bem. Fique ligadinho, programa Multimídia diretamente da Lodari. Venha pra Lodari, você também, aqui no centro da cidade, a rua Santa Luzia, número 603, centro, telefone 3511-2558. E agora, mulheres de bom gosto, independente da idade, prestem atenção, pra vocês, Lodari na passarela. Mates don't, apologize, but when I slip, I turn girls into slip and slide. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna.
just wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. Can you get me up like I'm late for my first class, so I can give it to you off like a first draft? Hold you like a paper plane, you know I got paper, babe. But them dollar bills, girl, make it rain. Holiday Inn, come and meet me on my eighth floor. Damn, it feels good, but I feel bad for the mates, though. And I apologize, but when I slip, I turn girls into slip and slide. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. I just wanna make you sweat. I wanna make you sweat. Sweat. I just wanna make you sweat. Just wanna make you sweat.